para esses desafios do século XXI, eu acho que a gente tem um terceiro eixo. Um terceiro eixo. Não é só o eixo da tarefa ou o eixo do relacionamento. Hoje nós temos um eixo do todo. Estamos no meio de uma síntese. Se o líder deve ser voltado às tarefas, para a visão, gestão, e deve ser voltado às pessoas, para esse relacionamento intrapessoal e interpessoal, ele também tem uma missão hoje de se voltar ao todo, que é um terceiro eixo para ser um líder integral. O que é esse eixo? É o eixo da conectividade. É o eixo em que a gente pode, em relação à natureza, conhecer a natureza, respeitar os seres vivos e o planeta. Está na hora de a gente começar a entender profundamente, né, que impacto que nós temos, como é que nós podemos fazer ambientes, organizações mais sustentáveis. Né? E em relação ao próprio universo, né, conhecer a inter-relação de tudo com tudo, respeitar o mistério, né, e compreender o homem em seu momento no universo. Como dizia Shakespeare, né, muito mais coisa entre o céu e a terra do que poderia imaginar a nossa vã filosofia. E olhem que interessante, eu sempre cito esse exemplo. Se eu chegasse aqui há 20 anos atrás e falasse que nesse ponto, aqui, hoje, tem todo o conhecimento que o homem desenvolveu, nesses seus 150 mil anos de Homo sapiens sapiens, vocês poderiam falar, ele está teorizando, né, ou está chutando. Mas hoje é um fato, neste ponto aqui, está todo o conhecimento que o homem desenvolveu nesses 150 mil anos. Ah, brincadeira, como? Muito fácil. Põe uma antena de computador aqui, nesse ponto. Entro na internet e vou acessar as bibliotecas do mundo inteiro. Não é maravilhoso? Que mistério que é esse? Como é que isso funciona? Então, cada vez mais, a gente começa a entender que a gente sabe pouco. Como dizia Sócrates, né? Homem, conhece-te a ti mesmo. E quanto mais você se conhecer, mais você vai ver o quanto você está distante, né, da verdade. Outra coisa, como é que a gente poderia imaginar, e aí eu falo agora da física quântica, né, que um fóton, você sabe o que é um fóton? Né, o fóton é sinônimo de luz, a partícula de luz. E vocês por acaso sabiam que a física quântica mostrou que um fóton, ele é uma partícula e também é uma onda? Como é que algo pode ser duas coisas ao mesmo tempo e duas coisas contraditórias? Por quê? Porque se um fóton, a luz, for partícula, ao bater numa superfície, o que ela vai fazer? Ela vai ricochetear. Agora, se ela for onda, quando ela bate numa superfície, ela penetra a superfície. E a física quântica mostrou que é isso mesmo, que ela se comporta ora como partícula, ora como onda. Se a gente jogar, bombardear uma parede com fótons, uma parte, uma lâmina de um espelho com fótons, uma parte vai passar, transpassar, outra parte vai refletir. Ou seja, a física quântica está mostrando para nós que a contradição aparente, na verdade, ela é uma coisa só. Portanto, o mistério e o que parecia ser coisa de filosofia, está se mostrando absolutamente prático. Sem a física quântica, hoje nós não teríamos celulares, não teríamos computadores, não teríamos o microchip, nada disso. Ou seja, está na hora da gente começar a entender que a gente nada sabe. Para a conexão com a natureza, o que fazer? Primeiro, dedicar-se a esse convívio, né, que a gente precisa interar com a Terra, saber que a gente tem que respeitar. Jogar um papel no chão é um ato de covardia. Exercitar essa simplicidade voluntária, procurar uma vida interiormente mais rica e exteriormente mais simples. Essa talvez seja a grande solução. A riqueza não está no exterior, mas está no interior. Para a conexão com o universo, praticar a meditação, procurar leituras mais amplas, incluir artes, a filosofia e as tradições. Está aberto às sincronicidades, né? Aberto a entender esse mistério que percola tudo. Também mergulhar nos seus próprios sonhos, porque ali existem várias respostas. Vou falar, poxa, em administração, como é que eu vou fazer isso? Mas ali, acredite se quiser, aquele que está aberto a entender seu mundo interior, a entender as conexões que se colocam, vai encontrar respostas para muitas coisas que não têm resposta simples aparente. Portanto, esse novo foco dos líderes, como eu falei aqui,
em relação às tarefas, às pessoas e ao todo, né, quando a gente adiciona uma nova função dessa liderança mais ampla, nós temos o líder integral. Aquele que tem um foco triplo. Ele procura trabalhar as tarefas, as pessoas, mas também procura trabalhar o todo. E é o que a gente fala na Unipaz. Né? A Unipaz, eu citei aqui en passant, ela é uma universidade pela paz, foi fundada por um francês que se radicou no Brasil há 25 anos atrás, ganhou um prêmio da Unesco de educação, e ele criou uma metodologia que é a arte de viver em paz. Onde nós podemos, se a gente juntar as tarefas com essa metodologia de viver em paz consigo mesmo, com os outros e com a natureza, nós vamos ter esse líder integral. Essa é um grande desafio para nós aprendermos passar esse novo milênio, esse novo século. Finalmente, a liderança integral é quando esse líder integral, junto com outros, forma uma equipe coesa. Aí sim nós temos a liderança integral. Ou seja, quando o líder ele não age sozinho, ele age em conjunto, né, para formar um time completo. Eu queria completar e falar de uma coisa que a gente sempre passa muito rapidamente, que é liderança e espiritualidade. Né? A liderança integral nos inspira para viver a inteligência espiritual, né, que eu acho que é o grande ponto que nós vamos ter que viver agora nesse novo século XXI. Mas o que é espiritualidade? Né? Como viver espiritualidade no trabalho? É possível ser um homem na igreja, no clube, outro em casa, ainda outro no trabalho? Vamos definir primeiro o que é essa espiritualidade, porque ela não é o que a gente pensa que ser religião. Porque já preconizavam sempre os grandes pensadores, né, que o Estado e a gestão deve ser laica, o que é correto. Nós temos que separar as coisas da religião das coisas da gestão. Senão, há um conflito enorme de poderes, porque as duas buscam poder. Mas a gente confunde a inteligência espiritual com religião, quando, de fato, né, há homens muito religiosos, pouco espiritualizados, e homens muito espiritualizados, que são ateus. Grande paradigma. Vamos ver o que um rabino diz sobre espiritualidade. Espiritualidade é a área da inteligência humana capaz de lidar com paradoxos e contradições, tipo o próprio Fóton, né? Atualmente, as empresas que estão em busca de sucesso material descobriram que, sem espiritualidade, sua eficiência decresce. Em um mundo de competição, ninguém pode se dar ao luxo de passar ao largo de uma determinada forma de inteligência. A inteligência tem que ser usada, como eu falei, no todo. Na sua integralidade. Vamos ver outra definição. A espiritualidade é uma consciência não dual, uma consciência de participação, da parte no todo, que é na essência amor e na prática solidariedade. Uma pessoa que despertou para essa dimensão espiritual é uma pessoa que não se vê separada do outro, da comunidade, do universo. Esse sentido de pertencimento que nós precisamos resgatar. Quando a gente pergunta para alguém onde está a natureza, o que a pessoa responde? O que a pessoa responde? Onde está a natureza? Ela vai procurar olhar para uma árvore, vai procurar olhar para uma planta, mas ela não olha para si própria. Porque nós somos a natureza. Nós confundimos de que nós detemos a terra, detemos o poder, a posse da terra, quando, na verdade, nós somos fruto de um processo de milhões de anos de evolução que nos criou. Quem nos criou foi a terra. A terra é nossa mãe e não o inverso. Então, esse sentido de pertencimento foi perdido ao longo, né, principalmente dos últimos 2, 3 séculos, quando a famosa visão cartesiana de fragmentação acabou separando o homem, falando, olha, os fenômenos devem ser totalmente objetivos, quando é impossível ter fenômeno totalmente objetivo. Sempre há a coparticipação, e a física quântica tem mostrado isso. 3 fenômenos explicam, né, a atual fase de desencanto do homem. A alienação no trabalho, né, e fora dele, somos tragados pelo consumismo. A fragmentação da vida, quer dizer, sabemos cada vez mais sobre cada vez menos. E a separatividade, nós nos vemos separados de nós mesmos, dos outros, de fora da natureza, vendo a mãe terra reduzida aí à provedora de recursos naturais. Temos cada vez mais informações sobre muitas coisas, mas nós desconhecemos a nós mesmos.
que é talvez o grande chamado, né? Como é que nós temos que fazer essa mudança? Vamos ao espaço, mas nós esquecemos da Terra. Mergulhamos na profundeza dos oceanos, mas vivemos na superficialidade do nosso eu. Valorizamos nossa aparência e sabotamos a nossa essência. Quer dizer, a gente está preocupado muito com a plástica, com a cosmética, mas e nós mesmos? E o que nós somos de fato? E ainda, desde o século XVIII, né, a ciência se separou da filosofia, das artes, dessas tradições espirituais, e o mundo ficou materialista. A interesse de nossas vidas foi colocada de lado. Estamos vivendo na ilusão material das coisas. Como disse Gandhi, a máquina conquistou o homem. O homem se tornou máquina, funciona e não vive mais. E isso é sério. Resgatar a nossa vida na plenitude do que a gente pode viver. Porque se nós ficarmos fragmentados, separados, a gente vai viver como Gandhi tem dito. É um Gandhi que foi, em essência, um homem extremamente espiritualizado, que conseguiu a independência do seu país, preconizando que não se podia lutar armadamente. Lutar com a ideia, com a palavra. Olha que grande líder que foi Gandhi, né? Como disse Einstein, o mundo ainda vai reconhecer o homem que foi Gandhi. Nós ainda não sabemos a extensão dessa influência que Gandhi pode vir a ter. Nós questionamos a nós mesmos, né? Quem sou eu? Qual é a minha missão? Qual é a minha verdadeira vocação? Isso é uma questão que vocês têm que fazer para vocês desde cedo. Quem sou eu? Porque sem essa visão interior, sem essa inteligência espiritual, de saber que você é parte de um todo, nós vamos continuar repetindo os mesmos erros. Vamos continuar recriando processos que vão perpetuar a separação, a fragmentação, a incapacidade do homem entender seu significado. E isso é muito importante, porque as empresas do século XXI vão precisar desse tipo de inteligência, pelo tipo de desafio que são chamadas a ter. Quando eu estudei administração, eu estudei planejamento estratégico, demais. Mergulhei a fundo como é que nós tínhamos que fazer análises infindáveis, como é que nós tínhamos que criar planejamentos muito detalhados, passos, planos, controles. E hoje, na minha atividade profissional, é impossível usar um planejamento estratégico. Nós temos que ter uma outra forma, porque as variáveis mudam, às vezes, de semana para outra. Como viver com essa dualidade, com esse mundo em rápida mudança, se nós não aprendemos a nos conhecer, a saber as nossas potencialidades e aprender a usar a nossa capacidade? Então, enquanto nós nos respondemos essas questões, para nós mesmos, a gente continua deixando nossas vidas nos levarem. Vamos deixar o barco correr, né? Cheias de um vazio existencial. Cheias, né, daquilo que a gente não sabe responder o porquê. Como disse Dalai Lama, né, só existem dois dias no ano em que nada pode ser feito. O dia de ontem e o dia de amanhã. Quando nós podemos fazer alguma coisa é hoje. E hoje é o dia que a gente tem que parar e nos questionar. Para onde nós estamos indo? Como é que eu posso contribuir? Porque é tendo esse sentido de todo que eu ganho esse sentido de contribuição. Uma pequena gota para apagar um oceano de fogo. A resposta para essas questões, né, passa pela reintegração e reconexão do eu comigo mesmo, do eu com os outros, do eu com a natureza e com essa consciência subjacente a tudo, né, porque há uma inteligência enorme, tanto no micro como no macrocosmo. Quem ainda não compreendeu essa urgência, vive vidas paralelas, né, passa seu tempo entre as formas de esquecer a si próprio e outras de se isentar de responsabilidades, desperdiçar a vida. Como disse Einstein, né, a coisa mais bela que nós podemos experimentar é o mistério. Essa é a fonte de toda arte e ciência verdadeiras.